Mas eu acho que vai Exato, ser bué da Fred. tarde. E aqui tu estás a pensar pior das hipóteses que eles te deram. Imagina, para o vestido ainda nem sequer se tem ideia. Não se tem ideia. Dizem que não tem resposta da saída da matéria. Demora 4 a 6 semanas a ser produzido. Bem, nós não vamos querer aumentar a produção. Pronto, a ideia dela é então passarmos novamente a dois bordados. Ai, malta, nem sei por onde é que eu hei de começar. Bem, honestamente, eu já não me lembro onde é que fiquei na última vez que falei convosco, mas muita água rolou desde essa altura, muitas decisões tiveram de ser tomadas, muitas coisas em cima da hora foram acontecendo, coisas que nós não conseguíamos controlar, que não estavam nas nossas mãos, de saber como poderíamos ser feito diferente. E, portanto, isso acabou por fazer com que o nosso trabalho acabasse por ser influenciado, as datas em que as coleções iam sair, enfim, houve muitos atrasos. Muita coisa. Nesta fase do campeonato, vou-vos explicar que, tipo, ainda hoje, em que supostamente falta, enfim, não sei quanto tempo para o lançamento, ainda estou a tomar decisões porque de repente me ligam a dizer isto afinal não dá, temos de fazer outra coisa. Estão a ver? É um trabalho de muita paciência, muita resiliência. Fica já aqui o meu conselho para que, se vocês querem começar a ter uma marca nesta indústria principalmente, façam as coisas com o máximo de antecedência possível, porque nós achávamos que estávamos a fazer a coisa certa a começar e a planear em setembro do ano passado, quando na verdade não, deveríamos ter começado tipo em maio, junho, talvez. Vamos começar pelo início desta situação. Então, um dos últimos passos que eu vos tinha dado, acho eu, tinha sido quando nós tínhamos ido até à nossa fábrica para escolher quais é que eram as matérias-primas que nós íamos querer utilizar. E, portanto, nessa fase nós escolhemos uma paleta de cores, quais é que eram os tecidos que nós íamos querer utilizar, que tipo de tecidos é que queríamos, pormenores é que para nós faziam sentido, também todos os aviamentos, que são os botões, fechos, escolhemos todas as questões a nível das etiquetas, que material é que queríamos. E a verdade foi que, nessa altura, nós já tínhamos tipo um género de um cronograma que nos dizia quando é que nós íamos ter as datas do primeiro fitting, depois de quando é que nós recebíamos as peças para a sessão fotográfica e posteriormente quando é que nós iríamos receber então a produção no seu todo. E portanto, nós estávamos muito fixados naquelas datas porque nós achávamos, ok, desta forma nós conseguimos planear mais ou menos um lançamento e nós idealmente já tínhamos até uma data, tínhamos todo um planeamento, tipo um storytelling para aquelas datas que nós tínhamos inicialmente idealizado e que muito infelizmente não deu para cumprir. Ai! Primeiro fitting que nós vamos fazer ao Porto correu. Assim, de maneira geral, o fitting correu bastante bem, eu diria, porque grande parte das peças estava tudo tal e qual como nós queríamos. Há sempre um pormenor ou outro que é preciso ajustar, e estranho seria se não tivesse de ser assim. E desta forma, até vocês vão conseguir ver um bocadinho daquilo que serão as peças da FAME, eu acho que vai ser giro de partilhar. Não estão nas cores finais, não estão nos acabamentos finais, existem muitos pormenores que ainda vão ser feitos. Haviam pelo menos umas três peças que nós considerávamos que eram talvez tipo as peças mais importantes da coleção toda, que não estavam. Eu não amei e eu não amando, eu achei que eu tinha de ir alterar absolutamente tudo aquilo que fosse necessário para que elas ficassem de facto ao meu gosto, porque eu quero estar 100% orgulhosa de absolutamente tudo o que eu lançar cá para fora. Eu não quero de maneira nenhuma que vocês vejam uma peça e que percebam que eu própria não me sinto orgulho naquilo, sabem? Isso para mim está completamente fora de questão. A minha maior preocupação era estar a entender, ok, então destas peças o que é que eu posso fazer? E o facto de eu ter algumas peças que não estavam a 100%, o que é que isso fez? Com que aquele primeiro planeamento com o qual nós nos estávamos a guiar deixasse de ser válido. As peças para a photoshoot já não iam ser entregues naquelas datas, porque entretanto aconteceu a guerra na Ucrânia, que infelizmente ainda continua. Não podemos negar que o Covid ainda continua a ter imenso impacto em várias indústrias, e neste momento a indústria têxtil está um autêntico caos. Está a começar a ficar muito complicado conseguir ter acesso a estoques com tempos de antecedência, conseguirmos ter alguma noção do que é que nós podemos trabalhar com os estoques que nos foram dados ontem, porque se nós formos ver hoje, o estoque já é outro, os estoques estão constantemente a mudar e, por consequência, as matérias-primas, no caso dos tecidos que nós tínhamos escolhido, também. Nós estávamos com tempos de espera altíssimos, a produção estava muito mais lenta. Isto começou a ser uma bola de neve que começou a atrasar absolutamente tudo. Então imaginem, por muito que a fábrica estivesse super disponível e com os timings ali abertos e com as nossas datas reservadas para produzir as nossas peças, eles não tinham matéria-prima para o fazer. Então, no final do dia, era completamente irrelevante eles terem aquelas datas disponíveis ou não, porque não tínhamos os tecidos para fazer as coisas, então eles não podiam produzir, porque não há nada a fazer a não ser aguardar. Eu acho que este primeiro, enfim, este nosso primeiro lançamento vai ser muito importante para nós percebermos o que não fazer nas restantes. E nós queremos que isto seja um projeto contínuo, que tenha muita continuidade.
nada e que vocês possam ver mais da FAM ao longo de todo o ano. E portanto, acho que é super importante aprender com estes erros e espero que alguém também consiga tirar alguma coisa daqui. Mas pronto, o que é que estes atrasos implicaram? Implicaram que nós tivéssemos de tomar algumas decisões, porque fornecedores que se tinham enganado nas cartelas de cores e havia cores que haviam que afinal tinham sido descontinuadas. Esta paleta que vocês estão a ver neste momento era a nossa primeira paleta de cores e que houve algumas cores que tinham sido descontinuadas e portanto não fazia sentido manter esta, e então nós tivemos a trabalhar, porque eu pensei, ok, se não dá para fazer aquilo, então vamos fazer uma melhor que aquela, porque se aquela não está a dar, era ótimo, era gira, sim senhor, mas não faz mal, nós vamos fazer uma ainda melhor. E nós conseguimos sair-nos com esta, que na minha opinião está giríssima, estou super contente. E a verdade é que eu acho que cor é uma cor que me caracteriza, vocês veem imensas vezes cor nos meus looks, cor nas coisas que eu partilho, e portanto eu até acho que as pessoas se vão identificar bastante com esta paleta de cores também, que foram cores que nós felizmente conseguimos que estivessem disponíveis, conseguir garantir que as matérias-primas estavam até nós em datas e timings que fossem possível cumprir com o novo planeamento que nós tínhamos entre mãos. Posto isto, o que é que sucede? Nós tínhamos escolhido os tecidos todos novos e tudo mais, até que basicamente nós recebemos um novo planeamento, e esse novo planeamento tinha umas coisas que nos agradavam, outras que não, e a verdade é que acaba por ser um bocadinho esgotante, eu não vou mentir, porque vocês estão com tudo planeado de uma certa forma e às tantas começa a atrasar de tal forma. E eu vou ser o mais honesto e transparente possível aqui, eu quando comecei a partilhar estes vídeos do Building the Brand, Building the Fam, a nossa primeira intenção era lançar a marca em meados de Abril, e que não foi possível, como vocês conseguiram perceber, e os novos timings já eram muito tarde. Eu pensava, bolas, eu não quero estar a deixar as pessoas curiosas e depois no final do dia eu vou estar tipo, ainda não é já que eu vou mostrar as coisas, ainda tenho de esperar mais um bocadinho, tipo, eu odeio ver isso, quanto mais fazer isso às pessoas que me seguem. Então aquilo que eu pensei foi, bem, eu ia fazer um outro lançamento, depois deste primeiro lançamento da marca, não é, com a roupa e tudo mais, porque não adiantar segundo lançamento, primeiro, nem que sejam uns dias antes, e depois sim lançamos o nosso lançamento da roupa, que vai ficar incrível na mesma. E foi por isso que nós meio que nos fomos adiantar mais um bocadinho para conseguir ir trabalhar noutras peças, que entretanto vai ser toda a nossa parte mais de praia e tudo mais, que está, assim, vocês não estão a perceber, aquilo está tudo tão lindo que eu, olha, eu só estou a babar, que também tem dado imensos problemas, digo já, porque depois, lá está, tudo o que envolve fornecedores, tecidos e timings de entrega é uma autêntica porcaria, tipo, é o caos que está a acontecer. Todos os dias me ligam a dizer, ah, afinal, mais um dia é para atrasar, ou afinal, estas quantidades não vão dar. Então é assim mesmo um pain in the ass, malta. Tipo, estou a ser o mais transparente possível. Mas no final do dia eu acho que o mais importante é nós também conseguirmos ter o foco no nosso objetivo, e neste caso é conseguir entregar o melhor possível para quem me segue, o melhor possível para quem quer muito acompanhar a marca, comprar a marca, e acima de tudo que eu fico muito orgulhosa daquilo que nós estamos a pôr cá para fora. Queria também agradecer imenso a vossa paciência e o facto de vocês estarem aqui a acompanhar estes vídeos e a acompanhar o Instagram da marca, que entretanto a partir de agora vai ter muitos behind the scenes reais do que aquilo que está a acontecer. Se vocês forem lá agora já conseguem ver algumas coisinhas que eu nunca tinha partilhado, e eu espero mesmo que vocês gostem, e acima de tudo quero saber a vossa opinião agora que vocês até já podem ver um cheirinho das peças que vêm por aí. Mais coisas que eu vos posso contar que têm acontecido assim nestes últimos tempos. Basicamente uma das peças que nós vamos fazer é um conjunto mesmo giro em tricô, e para vocês terem uma ideia, esse conjunto vai na sexta versão. Tipo, o casaco está impecável, mas o top vamos na sexta versão, malta, porque eu não quero entregar uma coisa mediana, tipo, eu quero entregar a melhor coisa que eu puder, e de facto, até chegar ao modelo perfeito que eu sinta, ok, isto vai ficar giro a imensa gente, as pessoas vão adorar isto. E são estes pormenores que depois vão atrasando também todos os outros procedimentos que são necessários, percebem? Porque neste vai e vem, tipo, eu não estou a ir ao Porto todas as semanas, tipo, as coisas têm de vir para cá, para depois eu aprovar, não aprovo, e são dias que passam, e me passam mais uma semana, e outra, e outra, e outra, e outra. Então, no final do dia, isto são realmente coisas que demoram muito tempo. Eu acho que este vídeo, assim, de maneira geral, ficou... foi só mais para vos dar um ponto de situação, na verdade, dizer-vos o que é que tem acontecido nestes últimos meses, talvez, não sei se foi um mês que nós estivemos parados, mas acredito nestas últimas semanas. A partir de agora vamos voltar com a nossa programação habitual do Building the Fam, que eu espero muito que vocês gostem, que gostem de acompanhar, porque agora sim eu posso dizer, está quase aí, está quase a chegar a nossa marca, a nossa Fam, que eu estou muito orgulhosa de todo este trabalho, tem sido mesmo desafiante, e ao mesmo tempo tem-me desafiado a mim, porque eu era uma pessoa que queria tudo para ontem, tenho ideia hoje,
da manhã já tenho de estar pronta. Este tem sido um trabalho mesmo demorado, em que eu tenho de ser muito paciente, tenho de conseguir compreender que nem tudo está ao meu alcance de resolver e nas minhas mãos e tudo mais. Mas pronto, espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo. Obrigada por estarem desse lado mais uma vez e nós vemos no próximo. Beijinhos!